The Huniquim live in many villages throughout the Brazilian Amazon. At least 15,000 people, or 35% of their total population, live in the state of Acre in northern Brazil, on the border with Peru. This film was made in Novo Futuro Village, in the Humaitá indigenous land, spanning across approximately 314,000 acres. The village is only accessible by river and is a four-day boat ride from the nearest city, Tarauacá. During the last 4 years, we have witnessed the rebirth of the Huniquim culture in this village. Hoje a gente está vivendo junto com o povo aqui Huniquim o tempo do direito, né? Eles tiveram o tempo da maloca, que foi antigamente quando eles viviam mesmo na sua maneira ancestral, que depois foi seguido pelo tempo da correria, né, que foi quando começaram a explorar a borracha aqui, que foi acompanhado do período da escravidão deles também. E hoje eles chamam que vive o período do direito, né? Então isso seria hoje a etapa que o povo Huniquim está vivendo. Então para eles hoje, pela primeira vez, eles estão tendo essa oportunidade de vivenciar isso dentro de um território grande, né? A gente está no Humaitá, são 127 mil hectares aproximadamente. Estão vivendo bem também com a comunidade e todos também trabalhando para se autogerenciar. The most significant change that the Huniquim have experienced in these last 20 years was the improvement of the quality of their lives. By means of their own resilience and cultural work, they were able to get access to clean drinking water, education, and health using their medicines from the forest. By reconnecting to their culture, to the forest, their home, and their medicines, Upakushpa, the creator, is heard once again, giving back hope to these people who were once exploited, enslaved, and forbidden to practice their own culture. Now, returning to their origins, the Huniquim can remember the inestimable value of their traditional knowledge and nurture their voice and culture yet again. Acho que nós temos 18 anos que viemos nessa prática, sabe? Eu comecei a praticar aqui na aldeia um festival local, né? Organizar. O festival é o momento que nós estamos realizando um intercâmbio cultural com outros povos, outras terras Huniquim, né? Que vivem com outros povos, né? Com outros pajeres, né? Então, o Festival Escalatan Kayawei é um festival ligado à espiritualidade, sabe? Isso foi um sonho que eu tive como líder espiritual do meu povo, né? Para poder fortalecer a espiritualidade cultural daqui da terra, né? Da aldeia. E com isso é uma troca muito rica, né? De informação, de cantoria, de conhecimento sobre as medicinas, sobre a pagelança, sobre as práticas espirituais, né? Então começamos aqui só entre nós, os povos indígenas, que abrimos também para visitantes na UAC que vem, né? E tem vindo muitas pessoas participar do festival que tem contribuído muito, né? Na parte do respeito, da espiritualidade, sabe? A nossa intenção de abrir para os Nauá também é uma forma de ajudar também os Nauá, sabe? E que estão em busca da cura, né? Estão em busca de um fortalecimento espiritual, material. Aqui é um lugar muito propício para isso, né? Junto com os pajés, junto com as medicinas da floresta e junto com a guiança deles, né? De poder a gente estar aqui se curando
E sempre encontrando pessoas de bom coração que vêm, né? Assim, que ajudam, que valorizam, que apoiam as nossas causas também. E que eu quero dizer, esse Kawatankanyaw, na nossa língua Runicuim, quer dizer transformação, sabe? Então, toda a unificação que vem aqui, todas as participantes, eles vêm para compartilhar, né? Com o conhecimento que traz, aprender um pouco com o conhecimento da floresta. Outros vêm através de, para se curar também, né? Então, Kawatankanyaw quer dizer transformar. Você está curando, é uma transformação. Você está ensinando também, está ajudando a transformar, né? Então, essas são as medicinas que trabalhamos, né? Além do Nishipô, o rapé também, temos a medicina do cambô, né? Do campum, na nossa, que chamamos, nós únicos chamamos de campum, né? E também é uma medicina sagrada, né? Que usamos também, que vem da mesma história de como se originou-se para nós e até hoje praticamos também, né? Que são medicina sagrada. É um grande doutor essa medicina que tem curado muita gente, né? Muitos indígenas. E hoje também é uma medicina que é usada muito, são usadas muito essas medicinas a nível mundial também, né? Vários lugares, vários países estão conhecendo essas medicinas, que tem trazido muita cura para muitas pessoas que estão se conectando com esse tipo de cura. O Nishipô é uma medicina sagrada, né? Que é usada pelos pajés, né? Que usa para o trabalho, para fazer o trabalho de cura, né? O pajé usa essa medicina para mirar, para ter a visão para o futuro, como é que está o futuro da comunidade, da família. E para os pajeres é uma medicina de se comunicar com os espíritos, né? Falar com os espíritos, invocar os espíritos para trazer a paz, trazer a cura. Então é uma medicina muito sagrada, né? Para que nós temos, para nós, é um Deus, né? É um Deus transformado em medicina aqui, né? Então nós usamos ela para esse benefício, né? Uma medicina sagrada que pode nos ajudar a curar e buscar a consciência e o entendimento, né? Então, para comunicar com os espíritos, nós temos que tomar essa medicina, né? O Nishipô. O rapé também é uma medicina também, né? Tipo, é mais uma espada também que é usada pelos pajeres, né? E o rapé é feito de tabaco com várias medicinas sagradas da floresta, tanto como árvore grande. Essas árvores que a gente conhece que tem poderes, né? Que preparamos a medicina do rapé. E é um uso também pelos pajeres, né? Usa para poder se fortalecer, se proteger. E o pajé também usa para fazer o trabalho de cura, um trabalho de sopro, sabe ali, invocar os espíritos também da medicina. Então é a mesma ligação, tipo, tem a ayahuasca, o rapé também é outro parceiro para esse trabalho espiritual. Contato de nós levar essa mensagem cultural daqui da floresta, essa informação da realidade aqui da nossa vivência aqui, tem sido tipo o Xinambuná também, né? Assim, tem sido um novo pensamento de nós poder, né, ter essa aliança com o mundo de fora, sabe? E isso tem trazido muita
Para nós tem fortalecido muito para nós, sabe? Porque nós temos sempre encontrado pessoas que valorizam a cultura, valorizam os nossos conhecimentos. Festival, né, que nós possamos levar essa mensagem para o mundo, que as nossas rezas, né, eu tenho levado em vários lugares essa mesma palavra, que a reza de um pajé, de um líder espiritual é ajudar, né, a curar o planeta. Né? As nossas rezas é para que possa haver paz no mundo, paz no país, paz no coração dos homens. Né? Então, a nossa mensagem do Festival para o Mundo é que possamos continuar praticando a cultura e a espiritualidade. Seja qualquer povo, seja qualquer pessoa, mas nós temos que praticar isso, sabe? Nós não temos... É uma forma de nós ajudar o mundo a entender, sabe? Ajudar as pessoas a entenderem qual é a realidade que tem os elementos da natureza, como a terra, a água, sabe? A floresta. E que hoje vivemos aqui através desses elementos, né? E sem elas, esses elementos da natureza, nós não existimos, né? E o que eu quero, a nossa mensagem para o mundo é isso, né? Que temos que estar unidos, né? Lutar pela paz mundial, para que o entendimento sirva para o coração de toda a humanidade, sabe? As nossas rezas, as nossas rezas, enfim, né? Assim que possa ter isso, né? E continuar para que sempre a espiritualidade, o conhecimento de cada povo possa sempre existir, né? Continuar existindo mesmo, porque nós não temos outra coisa melhor se não falar da espiritualidade e da cultura, né? My personal progress, my personal journey in life really changed since I've met them. The things that have changed have been things that have been rooted within me for a long time, inherited, some things that came from the way we live. I made a real progress in those intentions to release anger, to release fear, to understand the power of the mind and to understand the power, the negative power it can have. The main gift that I receive here is how to be joyful, how to truly be joyful, not to look for a reason to be happy, just to be happy, just to understand that life is joyful. Just looking at the people that live here gives a lot of inspiration because they truly live that way. And I can say I'm very, very happy that I came here. These people have a lot to offer. They know how to give, they know how to love, how to be joyful. Yeah.
cha-cha, eu acho que a receita desse ritmo que hoje está crescendo as crianças é a medicina, tem que tomar medicina. Eu acho que é a medicina que foi fazer o Nishipan, são essas medicinas sagradas que usamos que vem fazendo isso com a inteligência das crianças, sabe? O que eu vejo para o futuro é que nós possamos continuar sempre mantendo essa realidade cultural viva, né? Assim, continuar nessa divulgação, praticando diretamente com as crianças, com os jovens, sabe? Aprender, com os velhos também, que é para poder aprender os conhecimentos. Eu quero agradecer, né, assim, é o que estamos falando sobre essas medicinas. E nós temos bastante cuidado, né, com os nossos conhecimentos de praticar todas essas medicinas sagradas, sempre conectado também com a força dos ancestrais. Né? E aqui eu fico feliz de poder deixar. Já tenho passado em vários lugares falando da importância da espiritualidade, da floresta, né, da natureza. E tenho encontrado vários corações também que têm o mesmo entendimento, que lutam pela mesma realidade do bem natural, né, dos bens do universo. E mais uma vez eu fico feliz, né, de poder estar aqui e compartilhar, falar da nossa cultura. O que esperamos daqui para frente, nós pudéssemos estar mais forte ainda, não, né, não diminuir mais esse conhecimento, mas sempre crescer, né, sempre transmitir para os mais jovens, para continuarem nessa realidade de conhecimento. Então, eu estou feliz, né? Espero que o mundo, né, todas as pessoas que ouvirem a mensagem, a voz da floresta, pudessem buscar o entendimento e até mesmo ajudar naquilo que é preciso para as pessoas que vivem, né, de harmonia, de paz com a natureza, com a floresta aqui, com a cultura, com a espiritualidade. Então, eu quero deixar essa mensagem, né, assim, como um parceiro, como um irmão, como um defensor também da floresta, né, estarei aqui disponível assim, para as futuras gerações, para o mundo, aqui divulgar o que for preciso, assim, o meu alcance, compartilhar. Somos mais um parceiro para ajudar nessa caminhada.